Você entrou como serviço militar obrigatório. Isso, com 17 anos eu me alistei, no ano que eu faço 18 anos me alistei e fui apto para servir como recruta, a gente fica... Você queria servir na época? Queria servir na época, sempre quis servir, então com 18 anos eu entrei aqui, servi em 2017, 2018 eles perguntaram, tinha vaga para me engajar, então eu assinei o contrato e esse contrato a gente renova todo ano. Então, eu quero engajar no final do ano. E renova automático, Ananias? Fala para eles como é que funciona. Na verdade, o reengajamento funciona como? A gente tem a vaga, igual a minha área que agora é ordenança. Então, sempre vai ter a minha vaga aqui. Se eu quero renovar esse contrato, eu assino um requerimento, onde está escrito lá, soldado de Ananias, opta por engajar ou não reengajar. Então, eu optei por engajar. Todo ano esse contrato, a gente faz renovação desse contrato. Esse reengajamento do Ananias e de qualquer outro soldado passa por um crivo, tá? Então, assim, não pode ter alteração, tem que ser um bom soldado, tem que estar desempenhando muito bem a função. Exatamente. Se não estiver desempenhando muito bem a função, o que acontece numa empresa quando o funcionário não tem produção? O que o RH faz? Vai mandar embora. No caso aqui, não manda embora, ele só não renova o contrato. Tá ok, exatamente. Muito obrigado, seu serviço foi muito bom até agora, mas a gente não quer mais. Sim. Então, tem que estar trabalhando sempre e tem que estar construindo a cada dia. Isso serve para vocês no dia a dia, mesmo não sendo militar. Estando numa empresa, tem que trabalhar dia a dia, se você quiser continuar com aquela garantia que não é 100%.